Ó Senhor, me proteges como um escudo. Tu me dás a vitória e renovas a minha coragem. Vem, Senhor Jesus. Vem, família de Deus. Filha amada, filho amado do Senhor, estende tuas mãos, pois vai passar agora no meio de nós a cruz salvadora, a cruz redentora. Você vai se lançando nas santas chagas de Jesus. Você vai agora se colocando nas chagas gloriosas. Pelo poder do nome e do sangue de Jesus, nós somos curados, libertos, salvos, restaurados. Pelo poder do sangue de Jesus e suas chagas gloriosas, todas as muralhas cairão nesta sétima noite desse cerco poderoso. Entregue agora com toda a sua confiança, minha filha, meu filho. É entre você e Jesus, olha para ele, para mais ninguém. Olha para essa chaga e entrega. Qual é essa muralha, minha filha? A maior muralha, meu filho. É uma enfermidade. É a tua família. É esse câncer. É a conversão desse coração. Essa fé renovada, essa fé que pode ver milagres, prodígios e sinais. É o teu coração convertido, é a certeza que Jesus te toca nessa hora. Entrega, entrega agora, essa é a tua hora, minha filha. Olha para ele e declara todo o teu amor e diz: Yeshua amado, Yeshua, tu és tão lindo, Jesus, tão lindo que eu nem sei me expressar. Yeshua, Yeshua, tu és tão lindo, Jesus, tão lindo. Te chamam de rei ou de senhor, te chamam de Deus e Salvador, mas eu me atrevo a te chamar de meu amor, de meu amor. Te chamam de rei ou de senhor, te chamam de Deus e Salvador, mas eu me atrevo a te chamar de meu amor. Yeshua, a família declara. Yeshua, Yeshua, te chamam de Deus e Salvador, mas eu me atrevo a te chamar de meu amor. Te chamam, declara, família. Te chamam de rei ou de senhor, te chamam de Deus e Salvador, mas eu me atrevo a te chamar de meu amor. Declara teu amor pelo teu Jesus. Yeshua, Yeshua, Jesus, tu és tão lindo
bênção, estenda teus braços onde você está. Você está em casa, você está no trabalho, você está na condução. Não há limites para a ação de Deus. Jesus, ele toca a todo aquele que se deixa tocar por ele. Hoje, o Senhor deu ordem aos seus anjos para que te trouxessem aqui. De tudo aconteceu para você não estar, mas você venceu. O Senhor te trouxe até aqui, e é nas chagas dele que você vem vencer. É na tua chaga, Jesus. Tu és o nosso Salvador, tu és a nossa vida, tu és o nosso tudo, tu és o nosso amor. Declare, família amada, o seu amor por ele. Nesta noite a nossa vitória, que é Jesus crucificado. Nós contemplamos a vitória que está sobre nós, sobre as nossas casas, sobre as nossas famílias. Assim, com seus braços levantados, você exercita. É apenas um gesto externo, mas nós cremos que o nosso coração está tocando na salvação, na vitória que Jesus tem para nós. Ele foi levantado no madeiro para nos atrair. É o seu coração, é a sua casa, é a sua família sendo atraída pelo sangue de Jesus, por este amor incomparável, este amor incondicional. Independente da situação que você vive, independente da situação que você se encontra, do lugar onde você se encontra, sim, de repente você está pensando: padre, o senhor não sabe aonde eu estou, na miséria em que eu estou instalado. Sim, meu querido e minha querida, mesmo assim, ele te espera, o amor dele é sobre você, porque o amor e a misericórdia dele são transformadores. Jesus está levantado para atrair você, para te transformar. Vai deixando que a cruz de Cristo, nessa noite levantada sobre este auditório, te atraia para este lugar novo, para esta terra nova. Nós estamos aqui para celebrar o sétimo dia do nosso cerco de Jericó, e o Senhor está oferecendo para você terra nova, terra que corre leite e mel, terra prometida. Não queira mais a lavagem dos porcos, não queira mais a sua vida nivelada por baixo, mas sim a sua vida levantada junto de Jesus. Jesus na cruz, Jesus ressuscitado. Vai soltando a sua voz, vai orando e pedindo essa graça. Vai invocando o nome de Jesus. Cantar olhando para a cruz e dizendo: tu és tão lindo, sendo que as escrituras, as imagens, a arte nos mostram um Deus desfigurado, um Deus sofrido, um Deus chagado. Mas é esta beleza, meus queridos, esta é a vitória. Um Deus que se esgotou, que não tinha
mais sangue para jorrar, jorrou até água. Diz os estudiosos que quando não tem mais sangue no corpo aqui, o corpo verte água. É um esgotamento de Deus. Você está cantando para Ele que Ele é tão lindo, porque você não está vendo só chagas. Você está vendo ressurreição. Você não está vendo só dor, você está vendo amor. Você não está vendo só o sangue, você está vendo a entrega por você. Então vamos cantar de novo. Yeshua, Yeshua, tu és tão lindo que eu nem sei me expressar. À medida que nós cantamos Yeshua, contemplando a cruz bendita e lembrando do Evangelho onde o próprio Jesus disse: quando o Filho do Homem for levantado naquele madeiro, eu atrairei todos a mim. Amém. Todos, família. Não só nós que estamos aqui nesta noite fomos atraídos. Não só você que está acompanhando agora pela TV, pelas redes sociais, mas o Senhor me manda te entregar essa palavra agora, já no início. Foi atraído toda a tua geração futura. Foi atraído todo aquele que você entregou aos pés da cruz. Foi atraído todo aquele que você mergulhou na chaga do lado aberto de Jesus. O Senhor ia me mostrando, enquanto eu rezava com os joelhos, essas chagas dos joelhos. Muitas mães se unam, minha filha, à chaga do joelho de Jesus, pois o Senhor mostrava exatamente os teus joelhos calejados, o teu coração rendido, para que os teus filhos, para que o teu marido seja atraído pelo amor de Cristo, pois só Ele pode salvar. Não importa quanto tempo passe, pela tua vida lançada na cruz, tua família será salva. Pelo poder do nome e sangue de Jesus. Toma posse, família. Toma posse, família. Toma posse. Essa é uma noite de milagres, prodígios. Essa é uma noite de vitória. Essa foi a noite que o Senhor marcou esse encontro com você e você sabe disso. Olha para as chagas das mãos de Jesus. Quantos pais? É agora, meu filho. É agora, minha filha, que você se une. Quantas vezes tuas mãos calejadas de lutar, de trabalhar, de tentar honrar tua família, de levar o pão para casa. Quantas mulheres tecendo no terço a conversão e a salvação da sua família. É aqui, minha filha, meu filho, que você se une agora. A maior beleza que possa existir. Porque a palavra do Senhor diz que Ele não tinha nem feição humana. Parecia um bicho, mas foi exatamente por mim e por você que Ele teve a face desfigurada, para que você tivesse a tua face renovada. Amém. Ele teve o seu corpo todo desfigurado, para que você pudesse ter uma nova vida. Foi exatamente aqui, família amada, na Sexta-feira Santa,
que Ele nos salvou da morte eterna. Jesus, Tu és o nosso amor. Senhor, nos ensina a amar como Tu ama. Senhor, nos ensina a santidade. Senhor, nós proclamamos do fundo do nosso coração. Família amada de Deus, erga seus braços, tocando a cruz vitoriosa de nosso Senhor Jesus Cristo. A nossa vitória verte desta cruz. É por isso que nós só podemos rezar os mistérios gloriosos depois dos dolorosos. Porque só existe glória, só existe ressurreição depois da cruz. Você não pode bradar a vitória se antes o Senhor não provar a tua fé na batalha. É por isso que se a luta for grande, filha, filho, a vitória é gigante. Declare o maior chamado que Jesus nos fez aqui. Repita comigo com todo o seu amor por Jesus. Jesus, Jesus, eu declaro. Declaro. Custe o que custar. Custe o que custar. Doa aonde doer. Doa aonde doer. Eu vou ser santa. Eu vou ser santa. Minha família será santa. Minha família será santa. Eu e minha casa. Eu e minha casa. Serviremos ao Senhor. Serviremos ao Senhor. Tua prece foi ouvida, mãe. Amém. Tu uniu as tuas dores, as dores das chagas de Jesus. Toma posse. Aninha confirmando isso também, ao tocar a cruz de nosso Senhor Jesus, punha muito forte em meu coração que Ele está fortalecendo a muitos, muitos irmãos que estão se unindo a Ele nesse sofrimento de cruz. Que estão carregando sem murmurar, que a vitória vai ser grandiosa, a vitória vai ser significativa. Não reclame, meu querido e minha querida, de suas lutas, de seus desafios. As grandes batalhas são próprias dos grandes guerreiros. Repito, as grandes batalhas são próprias dos grandes guerreiros. O que te faz grande é você unido a Jesus. É você atraído a Jesus, é você unido a Jesus. Não solte das mãos de Jesus, caminhe com Jesus e você será conduzido sempre, você e os seus, à vitória, às grandes vitórias, grandes vitórias. Você pode repetir isto sobre a minha vida. Sobre a minha vida. Eu já vejo. Eu já vejo. As grandes vitórias. As grandes vitórias. As vitórias da cruz. As vitórias da cruz. As vitórias de Jesus. As vitórias de Jesus. Estão sobre mim. Estão sobre mim. Estão sobre a minha casa. Estão sobre a minha casa. E vamos aplaudir essa vitória que está sobre nós. Sobre este auditório. Sobre os que estão acompanhando pelos meios de comunicação, porque nós, pode botar força nesta palma, porque nós fomos atraídos por Jesus. Habitas aqui, porque escravo eu fui. Porque escravo eu fui, e hoje eu sou. Livre aos teus pés, sentido, sentido na vida, minha alma encontrou. Tua mão poderosa, tua mão poderosa veio e me levantou. Vai sendo erguida, vai sendo erguido. Agora eu posso. Sou mais forte, vou mais longe quando aqui estou.
hoje livre sou. Meu tesouro, minha herança, meu supremo bem. Nem tribulações, nem dor podem nos separar. E jamais irão romper o que o amor selou. Hoje livre sou. Tua graça cada dia mais. Sou mais forte, vou mais longe quando aqui estás. Com palavras de amor, te adoro, Senhor. Hoje livre sou. Meu tesouro, minha herança, meu supremo bem. Para Jesus, nem tribulações, Jesus, podem me separar do teu amor, nem a morte, nem a falência, nem a tristeza, nem a enfermidade, nada pode me separar do teu amor. Aonde irei, Senhor, se só tu de vida eterna? Aonde irei, Senhor, se só tu és a minha salvação? Só tu és o que eu preciso. E é por isso que eu declaro, Jesus, essa liberdade de filha e filho de Deus. Você que declara essa liberdade, diga para Ele, erguendo sua vida, não só os seus braços. Você que veio hoje aqui para ser liberta e liberto, sangue das chagas de Jesus. Deixa o Senhor ir libertando o seu coração, libertando essa prisão, libertando essa ansiedade, libertando dessa tristeza, dessa dúvida. Declara, povo de Deus, livre, hoje livre sou. Nós podemos nos voltar para o fundo do nosso auditório. Nós vamos receber a arca da aliança, sinal da presença de Deus junto do seu povo. A arca estava, o povo vencia. São os nossos pedidos. A arca que simboliza o nosso pedido, que sobe até Deus, que está na presença de Deus. Não duvide, meu querido e minha querida, que a sua oração, quando feita em fé, ela toca o coração de Deus. Nós recebemos neste momento a arca da aliança, na certeza de que a nossa oração está nesta presença. A nossa oração está tocando o coração de Deus, porque nós oramos com fé, nós estamos movidos em fé. Quando nós assim nos colocamos, Deus para, Deus ouve, Deus atende, Deus realiza. Presença forte em mim, eu posso dizer, habitas aqui. Porque escravo eu fui, e hoje eu sou mais livre aos teus pés. Dá sentido, Jesus. Sentido na vida, alma encontrou. Tua mão poderosa veio e me levantou. E agora eu posso declarar. Canta bem forte, hoje livre sou. Canta! Hoje livre sou. Tenho sede da tua
meu tesouro, minha herança, meu supremo bem. Em tribulações, família, em tribulações, tem dor, podem nos separar e jamais irão romper o que o amor selou. Hoje livre, tenho sede, tenho sede. Sou mais forte, vou mais longe quando aqui estás. Com palavras de amor, te adoro, te adoro, Senhor. Hoje livre, hoje livre, meu tesouro, canta bem forte. Meu tesouro, minha herança, meu supremo bem. Nem tribulações, nem tribulações, nem dor. Separar e jamais irão romper o que o amor selou. Hoje sou a arca, passa recolhendo o teu pedido, a tua súplica. O Senhor vai tocando muito forte. Vai fazendo memória desses 7 dias, o que você veio suplicando. Não desista daquilo que o Senhor insiste no teu coração. Você pode tocar agora essa arca, aonde você está. Aonde você está agora, você pode tocar essa arca. A graça de Deus é inesgotável. Ela vai ao nosso encontro. Ela toca aquele que crê. E o Senhor está à procura de quem curar nessa hora. Você precisa de uma cura? Você pode tocar essa arca agora. Isso, você vai tocando essa arca agora. Esse gesto significa que você confia no Senhor. Que você precisa dessa cura. Senhor, nós depositamos nessa arca a chama ardente desse coração, essa cura necessária. Senhor, toca agora a vida dos teus filhos. Senhor, nós te suplicamos com todo ardor. Que tu conhece o que cada um passa, sente e luta. E que tu trouxe aqui o teu povo para sair daqui curado, renovado e liberto pelo poder da oração. Família amada, com tua mão erguida, pense agora de forma muito fiel e honesta. Aonde é que você precisa de conversão? É entre você e o Senhor, feche seus olhos. É só entre você e Ele, mais ninguém, mais ninguém. Com seus braços erguidos, olhos fechados, Senhor, escuta. Escuta, Jesus, o clamor sincero dos teus filhos. Tu nos falas, Senhor, que pela humildade e obediência nós podemos vencer tudo. Tu só quer de nós a conversão. Filha, entrega agora, filho, entrega. O Senhor sabe o que você vive, Ele sabe o que você passa. A cura é o que vem depois da conversão. Entrega o teu coração agora. Nós clamamos por ti nessa hora. Chegou a hora, chegou a hora. Entrega. Você está se colocando agora dentro dessa arca. Confirmando isso que a minha está rezando. Quando a arca foi aberta, a imagem que o Senhor me deu, no lugar destes tantos papeizinhos, o Senhor me dava visão de corações, confirmando neste momento esta palavra, que o seu coração está em Deus. Não tem por que se inquietar, não tem por que se agitar. É momento de confiar, confie no Senhor. Ele
aquele que silencia os ventos, que acalma o mar. Por mais que você ache que o Senhor está dormindo, Ele só está te ensinando a ser tranquilo diante das suas tempestades. Ele está no barco da tua vida, teu coração está nas mãos dele, por que se agitar? Senhor, me revela essa proclamação para uma mulher, também para um homem, hoje mesmo, neste dia 15 de abril. O inimigo tentou, ele armou para que você desistisse. Ele tentou tua paciência, ele tentou fragmentar. Mas o Senhor te trouxe aqui nessa noite para dizer para você: tire os teus olhos da tribulação. Sou eu o Deus que diz: cala-te, tempestade. Eu sou o teu Deus. O inimigo, o adversário, ele tem poder para atrapalhar, para criar conflito. Ele se disfarça de qualquer coisa, menos de obediência e humildade. Filha, filho, toma posse. Investe na humildade, na obediência, nessas santas virtudes. Não tira os olhos de Jesus, porque o inimigo pode até ter poder, mas autoridade ele não tem. A autoridade é do teu Deus. Só quem pode dar essa autoridade e abrir as portas para a tentação é você. Por isso, olhos fixos em Jesus. Não para, não desiste, não deixa que nada te desestruture. Pois hoje, a salvação adentra a tua casa. Você não pode nem imaginar o que o Senhor vai fazer em ti e através de ti ainda. Nem olhos viram, nem ouvidos ouviram o que o Senhor tem reservado para você. Toma posse, em nome de Jesus. E já agradece o teu Senhor, não deixa a graça passar. Filha, filho, agradece o teu Senhor. Repita: obrigada, Deus. Obrigado, Deus. Eu tomo posse. Eu tomo posse. É comigo. É comigo. Aleluia. Aleluia. O Senhor levantando a cabeça de muitos irmãos. Seus olhos estavam só nos problemas, porque você andava sempre de cabeça baixa. Espiritualmente, você está entendendo o que o Senhor está te revelando ao coração neste momento. É o carinho de Deus, irmãos se sentindo não merecedor deste encontro. Nós não merecemos mesmo. É graça de Deus, por isso pode tomar posse, não é mérito teu, é graça de Deus, é nosso Senhor te visitando porque Ele é rico em amor e misericórdia, é Ele fazendo a obra, é Ele trabalhando, porque Ele é rico em amor e misericórdia. Eu quero repetir isso ao teu coração: Ele é rico em amor e misericórdia, por isso Ele tem te atraído, por isso Ele tem feito em você novas todas as coisas. Deixa essa restauração alcançar você, porque essa restauração também vai se desdobrar sobre a sua casa, sobre a sua família, sobre os seus. Senhor, eu coloco dentro do teu lado aberto a tua fonte de misericórdia. Senhor, é maior do que tudo. Amém. Eu entrego cada súplica que está aqui,
Eu entrego toda a nossa família de oração, todos os que estão aqui fisicamente, os que estão de forma online, com o seu coração em Ti. Através desse pedido de oração, pela família de Ana Carolina, família de Mari e Valdir, família de Ellen e Alissa, família de Ana Carla e Hamilton, de Cleusa Maria e Otone, Claudiane, Ticiane e família, João Pedro, Gabriel, Vitor Miguel, Laura, Gabriel, Júlia. Senhor, na Tua chaga de amor, família amada, quem é? Porque é isso que o Senhor inflama no meu coração agora, minha filha, meu filho. A oração que mais agrada a Deus é a oração de intercessão. É quando a dor do outro é nossa dor também. É quando a luta do outro é nossa luta também. É quando a vitória do outro é nossa vitória também. Jesus, o único que podia chamar Deus de meu Pai, Ele nos ensinou a chamar de Pai Nosso. Porque a oração que agrada a Deus é a oração de misericórdia. Por isso, minha filha, meu filho, entregue agora. Quem é que você traz no seu coração? O Senhor está vendo. Quem é esta pessoa que você clama há tanto tempo? Que você pede tanto essa conversão de coração? Que você pede essa cura, não só do corpo, mas também da alma? Você pede esse vício que seja liberado agora. Essa causa na justiça. Esses documentos o Senhor está vendo, você com tanta fé, colocando na tela. Isso é fé. Meu Jesus, toca agora, Senhor. Nós confiamos em Ti. O Senhor, Ele vai tocando a muitos nessa hora. Aonde você está esquecendo de você para lembrar do outro. Isso é amor. Nós só somos felizes se nós amarmos como Jesus ama, família. Nós só somos felizes se nós perdoarmos como Jesus perdoa. E o Senhor está levantando a muitos nessa hora. Porque muitos não sabiam mais nem como clamar, nem como pedir. E o Senhor está dizendo agora: você tinha tudo para ter parado. Você tinha tudo para esperar de mim só as consolações. Mas aquele que me ama de verdade é aquele que não vive só das consolações, mas que aceita a prova que eu te faço passar, para que tua fé seja renovada, para que tua fé possa tocar milagres, para que o teu caráter seja forjado, para te fazer uma mulher e um homem de unção, de oração, de fé. E você não viveu só nas consolações até aqui. Você não passou esses 7 dias só nas consolações. Foram dores, foram lutas. E o mais importante, você está aqui, família. Você está aqui diante de Jesus e isso prova a fé que você tem nele. Porque o Senhor não só te consolou, mas o Senhor te atraiu aqui. Essa é a hora que você entrega de todo o seu coração. Porque você provou ter fé, minha filha e meu filho. Glorifique a Deus na tua fé, na tua vida. E dê um glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. É a fé do teu povo sendo renovada, Senhor. Bendito seja o teu santo nome pelo teu povo. O teu povo sendo renovado, uma fé destemida. Aleluia, aleluia, aleluia. Vem, família amada, e clama no Espírito,
Porque um povo que crê assim, tinha luta ou não tinha luta para você estar aqui? Sim ou não? Você enfrentou batalhas para estar aqui nessa sétima noite? Mas você desistiu? Você desistiu? Você decidiu decepcionar o encardido que quis te paralisar e honrar o teu Deus? Foi isso que você veio fazer aqui nessa noite. Amém? Amém. E nós só podemos, pode aplaudir a Jesus. A Ele toda honra, toda glória, todo louvor. Por isso, família, no nosso exército de Deus, coisas lindas, que felicidade encontrar vocês aqui. O nosso grito de guerra é, Padre, glória a Deus. Sempre a Deus. Glória a Deus. Sempre a Deus. Glória a Deus. Sempre a Deus. Porque a nossa vida só importa Ele. Creia, minha filha, meu filho. Em qualquer circunstância, a vitória é sempre de Deus. Não importa qual seja a luta, não importa quanto tempo passe, não importa qual seja a situação, a vitória é sempre dEle. Esta é a sétima noite. Se você passou por tudo e está aqui, é porque você crê que as muralhas cairão pelo poder do nome, sangue e chagas de Jesus. Amém? Amém. Ponha seus braços lá em cima e toca no Espírito. Toda graça, toda graça do Pai, do Pai se derrama, família. Abrasado, amada família, com suas mãos postas para agora clamar essa efusão sobre o nosso amado Padre, que vem trazer essa pregação forte, poderosa do alto do céu para abençoar nossa vida. A tua oração tem poder, minha filha, meu filho,
Estenda suas mãos e abrasados pelo poder do Espírito Santo, você pode repetir comigo: Espírito Santo, Espírito Santo, nós precisamos de ti, nós precisamos de ti. Eu me abro, eu me abro ao teu poder, ao teu poder, à tua ação, à tua ação, à tua cura, à tua cura, e a uma fé ousada, e a uma fé ousada. É com essa fé, é com essa fé que agora eu clamo, que agora eu clamo pelo teu filho, pelo teu filho, este sacerdote santo, este sacerdote santo, que tu venha e unja, que tu venha e unja, fala através dele, fala através dele, nós queremos te ouvir, nós queremos te ouvir. Vem Espírito Santo, vem Espírito, vem Espírito Santo, vem Espírito Santo, vem Espírito Santo, vem Espírito Santo. Amém, família, amém, amém. Sentando, Espírito Santo, com teu poder tocar meu ser, fluir em mim. Mais uma vez, declare: vem, Espírito Santo. Pelo sinal da Santa Cruz, livra-nos Deus nosso Senhor dos nossos inimigos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Diga para o irmão que está aí pertinho de você, o irmão que está aí do seu lado direito e do lado esquerdo, está preparado para entrar na terra prometida, meu querido? Pergunta para ele. Estão preparados para entrar na terra prometida, meus queridos? Quem vai para a terra prometida, diga eu. Quem vai para a terra prometida, diga eu. Pois é. Foram 40 anos. Nós não podemos nos esquecer da escravidão do Egito. Até as muralhas de Jericó foram 40 anos. Muitas vezes nós queremos que as coisas aconteçam no nosso tempo. Nós queremos que as coisas aconteçam na nossa hora. Não são poucas as vezes que a nossa oração é uma oração birrenta. Nós brigamos com Deus, nós como crianças, nós queremos que seja feito, apesar de nós rezarmos, né? Como que nós rezamos no Pai Nosso? Seja feita a vossa vontade. Mas a gente quer que seja feita a nossa vontade. Para quem está aí pertinho de você, diga de novo: meu irmão, minha irmã, Deus não demora, Deus capricha, confia nele. Deus não demora, Deus capricha, confia nele, espera nele. A Aninha rezava: quantas vezes levantamos um altar para o problema da gente? Não olhamos para nosso Senhor, mas perdemos tempo atrás de tempo, olhando as dificuldades da gente. Pelo amor de Deus, eu não estou desmerecendo a luta de ninguém,
Só para você ver. Quem aqui tem problema? Pode levantar o braço. Quem tem problema, dificuldade na vida? Levanta o braço. Fica o braço levantado. Fica o braço levantado. Torce o pescoço aí, para um lado, para o outro. Se você achar alguém com o braço abaixado, agarra nessa pessoa, porque ela descobriu um caminho que a gente não sabe ainda, só ela. Pode abaixar. Todo mundo tem problema, sim ou não? Sim. Todo mundo tem problema, sim ou não? Sim. Então, meu querido e minha querida, não dá para nós ficarmos nos colocando no lugar de coitados. Assumimos um lugar que não vai fazer a vida da gente fluir. Esse lugar não pertence a você, esse lugar não é o lugar que Deus sonhou para você. Eu não sei se você já teve oportunidade. Às vezes a gente encontra com algumas pessoas e a gente, a educação nos pede assim, né? A gente pergunta para a pessoa, a gente cumprimenta, oi, e a gente pergunta, tudo bem? Em fração de segundos a gente se arrepende do fundão. Por que que perguntou se estava tudo bem? Porque a pessoa só sabe falar desgraça. A pessoa desaba uma desgraceira em cima da gente. Impossível que a gente não consiga contar as graças. Impossível. Também a Aninha rezou aqui. Acredito que você tenha rezado junto. Muitas são as batalhas, são ou não são? Sim. Muitas são as batalhas, são ou não são? Sim. O Papa Francisco diz, não é? As grandes batalhas são próprias dos grandes guerreiros. Onde estão os grandes guerreiros? Levanta o braço. Onde estão os grandes guerreiros? Então, as batalhas vão ser grandes. Você está assumindo a condição de um grande guerreiro. As batalhas vão ser grandes. Mas maiores ainda serão as consolações. É por isso que eu estou chamando a sua atenção. Saia desta noite para contar as vitórias. Saia desta noite alimentado de tal forma da presença de Deus, que os seus problemas se tornarão pequeninos diante da grandiosidade do que você está recebendo. Parece frase de rede social, você já deve ter lido. Não fale o tamanho do seu problema para Deus, fale o tamanho de Deus para os seus problemas. Não é uma coisa assim? Já leu alguma coisa assim? Sim ou não? Sim. É isto, o tamanho do nosso Deus perto das nossas dificuldades. A grandiosidade do que nós recebemos, para nós ficarmos enumerando os problemas. Põe a mão sobre os seus lábios, sobre a sua boca, e repete essa oração já, nesse momento. A minha boca. A minha boca. A partir de hoje. A partir de hoje. Contará. Contará. Somente as graças. Somente as graças. Somente as bênçãos. Somente as bênçãos. Jesus. Jesus. Purifica os meus lábios. Purifica os meus lábios. Para que eles. Para que eles. Não fiquem mais. Não fiquem mais. Enumerando. Enumerando. Os problemas e as dificuldades. Os problemas e as dificuldades. Amém. Amém. Simples a oração. Simples, não rezamos nada de forma complexa, só pedindo a graça a nosso Senhor, porque nós estamos encerrando um cerco de Jericó, e ao encerrar um cerco de Jericó, nós acreditamos, nós confiamos, que nós levaremos muito da presença, nós levaremos muito das bênçãos de Deus. Eu sou, para aqueles que eu não tive a oportunidade ainda de me encontrar, eu sou o Padre Rodrigo Natal, já estive aqui em outras ocasiões, na noite de louvor e aqui também em outros horários de oração da TV Evangelizar. Eu sou do Vale do Paraíba, eu estou em Taubaté,
né, minha paróquia, onde eu trabalho, onde eu vivo o meu sacerdócio de forma mais efetiva, é na cidade de Taubaté. Taubaté é fácil de localizar, está perto de Aparecida, está perto de Cachoeira Paulista, lugares religiosos que nós visitamos, que nós temos tanto carinho, né? E lá em Taubaté, na minha paróquia, eu estou nessa paróquia há 13 anos, já tem bastante tempo que eu sou pároco desta paróquia dedicada a São Sebastião lá em Taubaté, e na minha paróquia, desde o primeiro ano eu realizo o Cerco de Jericó. Quando eu cheguei, eu senti no meu coração, eu não sabia explicar, mas no meu coração gritava, uma força me movia, dizendo que eu precisava organizar um cerco de Jericó junto àquele povo. Quando eu cheguei, quando um padre chega, quem é mais envolvido com a igreja sabe, é uma conversinha de cá, uma conversinha de lá, quem gosta, quem não gosta, quem quer, quem não quer, quem é mais envolvido com as coisas da igreja, já entendeu do que eu estou contando, e eu sentia muito no meu coração, nós precisamos rezar, e vinha forte isto, é para realizar um cerco de Jericó, é preciso fazer um cerco de Jericó, porque nada mais é do que nós rezarmos, viver um cerco de Jericó, nada mais é do que intensificar a vida de oração. Estou errado? Estou errado? Nós intensificamos a nossa vida de oração, intensificamos, transpiramos mais a nossa espiritualidade. E eu achei que eu ia propor uma semana de oração para os meus, para aqueles que pertenciam àquela comunidade. E para surpresa do meu coração, já na primeira edição do Cerco de Jericó, já foram mais de 20, quase 25 edições de cerco nesta paróquia que eu estou, que nós já realizamos, mas já na primeira edição, muitos eram os corações. A nossa igreja é uma igreja grande lá em Taubaté, que cabem sentados 1.300 pessoas, mais ou menos, sentadas, é uma igreja grande, né? Mas já no primeiro cerco de Jericó, já não cabia. Uma igreja que aparentemente era uma igreja grande, se tornou uma igreja pequenina, porque não só a minha comunidade queria rezar, mas muitos outros corações desejavam se unir a nós para rezar. Só para você ter uma ideia, hoje não, por conta da segurança, hoje a gente tem que fazer o encontro para um número de pessoas reduzidas, mas nós já tivemos cerco de Jericó de ter por noite mais de 10 mil pessoas, por noite, mas eu não conto isso por vanglória do número de pessoas, eu estou contando isso para você entender o quão abençoados são esses dias, e o grande milagre, estou contando tudo isto para você, para partilhar com você, que a maior graça de noites do cerco de Jericó é a conversão do coração da gente. O maior sinal que nós levamos de noites do cerco de Jericó é um coração transformado, um coração modificado. Eu sempre termino as minhas celebrações lá em Taubaté perguntando para os meus: quem vai embora melhor do que chegou? Eu sempre pergunto, quem vai embora melhor do que chegou? Então vou perguntar para vocês também, ué, por que não? Quem vai embora melhor do que chegou? É isto, por que que nós vamos embora melhor do que chegamos? Porque nós acreditamos que estamos na presença do Deus que realiza o impossível, amém? Amém. Pode aplaudir esse Deus. Nós acreditamos que estamos na presença do Deus de todas as possibilidades. E por mais que a transformação do coração de Deus, do nosso coração para Deus, para nós seja impossível, para Deus não é impossível, meus queridos. Para Deus não é impossível. Por mais que olhem para a gente sem esperança alguma, Deus não olha assim para você.
Deus olha, por mais que as pessoas vejam em nós pecados e imperfeições, Deus vê em nós beleza e santidade. Deus vê em nós aquilo que Ele pode fazer. É só a gente deixar. Eu quero que você saia desta noite do cerco de Jericó para contar o que Deus realmente faz na sua vida. Você não vai ser mais uma pessoa confundida com os desafios do seu dia a dia, mas uma pessoa focada na graça, na misericórdia e na força de Deus. Amém? Eu quero partilhar com vocês, se você ainda não leu, você precisa terminar esse cerco de Jericó lendo o trecho de Josué, capítulo 6, versículos primeiros seguintes. O que tem lá, Padre Rodrigo, no livro de Josué, no capítulo 6? O que nós estamos vivendo aqui, ué? O cerco de Jericó. Depois de 40 anos, eles chegaram na terra prometida, só que a terra prometida já estava possuída por outros povos, já estava cercada, murada por muros altíssimos, muralhas altíssimas, intransponíveis humanamente falando, mas do céu vem a revelação. Para quem? Para Josué, que estava conduzindo aquele povo, e diz: Josué, por 7 dias, por 6 deu uma volta, e no último 7 voltas, e no soar das trombetas, e no clamor do povo, as muralhas vão cair no chão. Resisto, chega na tua casa, não precisa ser agora, mas chegando em casa, abre em Josué capítulo 6, versículos de 1 seguintes até o fim, leia o capítulo inteiro, não é muito extenso, e vai pedindo a Nosso Senhor a graça de entrar na terra prometida, vai já agradecendo a Nosso Senhor, porque você já está na terra prometida. Não sei qual é a Jericó que cada um vai adentrar, porque no coração de cada um tem um pedido, né? Tem uma oração muito particular, algo que só o coração de Deus, é do seu coração com o coração de Deus, mas eu tenho certeza que a sua oração de agradecimento, você vai agradecer a Nosso Senhor também, porque Ele abre diante de você, Ele abre diante de nós a possibilidade de nós irmos para o céu, de nós ganharmos a vida eterna, por independente do que particularmente seja a nossa Jericó, mas a grande Jericó celeste, a terra prometida, o céu, já está aberto para todos nós, e é por isso que está muito significativo aqui, né? A arca, os pedidos, a cruz, porque foi assim que Jesus abriu o caminho para todos nós. Jesus abriu o caminho para todos nós, morrendo e ressuscitando ao terceiro dia, entregando a sua vida por cada um de nós. Diga para quem está do teu lado, de novo. Tem gente que não gosta, né? Quer torcer o pescoço do pregador que fica falando, fala para o irmão do lado. Eu não ligo não, não vai torcer o meu pescoço, é para você entender que você não está sozinho nas suas batalhas, você não está sozinho na sua oração. Então diga para o irmão que está aí do teu lado direito, esquerdo, diga para o irmão assim: meu irmão, toma posse. Meu irmão, toma posse. Meu irmão, vamos para a terra prometida, meu querido. Vamos para a terra prometida, meu querido. Põe sua mão na direção do seu coração. Ele não perde as batalhas. Põe a mão assim na direção do seu coração. Senhor Jesus, nós queremos e assumimos este compromisso de avançar nos caminhos bons, de sermos melhores a cada dia,
Obrigado, Jesus, por transformar o meu coração nesse cerco de Jericó. Obrigado, Senhor Jesus, por me melhorar nesse cerco de Jericó. E vai respirando o tempo novo de Deus. Vai sentindo as plantas dos seus pés entrando, porque as muralhas caíram. Vai sentindo as plantas dos seus pés pisando na vontade de Deus, não na sua. Vivendo o tempo de Deus e não o seu tempo. Eu quero cantar para vocês. Eu quero que você cante comigo. Essa canção que eu gravei, acho que o ano passado, fruto do nosso cerco de Jericó, só o refrão. Ele não perde as batalhas. Ele não perde as batalhas. Oh, meu Deus nunca falhou. Fácil, né? Vamos cantar juntos? Canta comigo. Ele não perde as batalhas. Ele não perde as batalhas. Oh, meu Deus nunca falhou. Ele é fiel. Ele não perde as batalhas. É só isso, vamos ficar de pé e vamos declarar sobre os problemas, as dores, sobre as nossas famílias, que Ele não perde as batalhas. Vai cantando isso, Ele não perde, não. Ele não perde as batalhas. Oh, meu Deus nunca falhou. Ele é fiel, Ele não perde as batalhas. Declara comigo, Ele não perde. Juntos. Ele não perde as batalhas. Ele não perde as batalhas. Oh, meu Deus nunca falhou. Só vocês, Ele não perde as batalhas. Declare. Ele não perde as batalhas. Só vocês, Ele não perde. Ele não perde as batalhas. A vitória é nossa, declare. A vitória é. A vitória é. Nossa! A vitória é. Nossa! A vitória é. Nossa! Viva Jesus! Ele não perde a. Batalhas, Ele não perde as batalhas. Oh, meu Deus.
Amém? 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 Amém, Padre. E agora é o momento em que nós vamos preparar o nosso coração para um encontro com aquele que derruba todas as muralhas e que vence todas as batalhas. Com o ministério, vamos cantar. Preparar o nosso coração porque Jesus vem até nós. É grupo de oração. É noite de louvor, é sétima semana de cerco de Jericó, derrubando as muralhas. Coloca a mão no teu coração e vamos cantar. Coração sagrado, meu coração te dou, eu Jesus amado, te adorando estou. Sagrado, minha inspiração, tu és o meu amor, meu lugar de adoração. Coração sagrado, meu coração te dou, meu Jesus amado, te adorando estou. Coração sagrado, inspiração, tu és o meu amor, meu lugar de adoração. Canta, coração. Coração sagrado, meu coração te dou, meu Jesus amado, te adorando estou. Coração sagrado, minha inspiração, tu és o meu amor, meu lugar de adoração. Assim, ó, há um coração esperando por mim, há um grande amor esperando o meu sim, esperando pra me dar carinho e proteção, perdoar meus erros, me banhar de compaixão. Cura todas as feridas que há em mim. Me ensinar a amar e ser feliz. Como pode um coração assim? Como pode um coração assim? Prepare seu coração pra receber o reino. Coração sagrado, meu coração te dou. Meu Jesus amado, te adorando estou. Coração sagrado, minha inspiração, tu és o meu amor, meu lugar de adoração. Coração sagrado, meu coração te dou. Meu Jesus amado, te adorando. Coração sagrado, minha inspiração, tu és o meu amor, meu lugar de adoração. Família amada, como pode um coração assim, um Deus tão imenso, que se faz pequeno num pedaço de pão, para acolher você, para fazer morada na sua vida, para você ser sacrário vivo. Quando o Espírito Santo nos deu essa música, quando Ele compôs em nós, era para entregar a você um coração que é sagrado, um coração aberto e que nunca te deixa só. Canta esse louvor, correspondendo esse amor, e dizendo sim, o teu coração sagrado, Jesus, é o meu lugar de adoração, é o meu consolo, é a minha coração vida. Coração sagrado, meu coração te dou. Meu Jesus amado, te adorando estou. Coração sagrado, minha inspiração, tu és o meu amor. Meu lugar
lugar de adoração. Vai ficando de joelhos, família amada, rendendo toda honra, toda glória, todo louvor àquele que é. Jesus está aqui. Jesus está aqui. Tão certo como o ar que eu respiro. Tão certo como a manhã que se levanta. Tão certo como falo e tu podes me ouvir. Jesus está aqui, aleluia. Tão certo como o ar que eu respiro. Obrigado. Tão certo como a certo como eu te falo e tu podes me ouvir. Meu Deus está aqui, canta. Meu Deus está aqui. Aleluia. Tão certo como o ar que eu respiro. Tão certo como podes me ouvir. Meu tudo está aqui. Jesus está aqui. Tão certo, tão certo como o ar que eu respiro. Tão certo como sobre Jesus, minha filha, meu filho, teus braços erguidos, tua adoração. Lança o teu coração, as tuas preocupações, as tuas dores. Lança agora essa muralha sobre Jesus. Ele pode tudo. Lança agora sobre Ele a tua súplica. Lança a tua gratidão. Lança essa certeza de que Ele toca agora. Jesus passa no meio de nós e Ele vem curar. O Senhor está vendo você no canto. Eu entro na tua casa. Não te preocupes. Só fica comigo. Só fica comigo. E eu cuido da tua família. Toma posse, minha filha. O Senhor está ouvindo o teu clamor. Ele te vê quando ninguém te vê. Obrigada, Jesus. Bendito seja o teu santo nome. Somente em ti construirei a minha casa. Somente em ti colocarei minha esperança. Somente em ti construirei a minha casa. Somente em ti colocarei minha esperança. Só em ti. Só em ti minha alma achou descanso. Só em ti.
Está tocando um adolescente com fortes dores, com ansiedade profunda. Uma jovem, Jesus está curando agora, minha filha. Se abra, a vitória, essa muralha foi derrubada agora em nome de Jesus. Toma posse, aplaude o teu Jesus, aplaude o teu rei. Agradece a Ele. Obrigada, Jesus. Só em Ti minha alma achou descanso. Só em Ti eu pude respirar. Só em Ti minha alma achou descanso. Você recebeu esse resultado hoje. O Senhor pede para eu profetizar sobre a tua vida, minha filha. Não é pela morte, mas é para a vida. Hoje a salvação acaba de adentrar a tua vida. Toma posse desse processo que vai levar a salvação a toda a tua casa. O amor de Deus foi derramado sobre você agora. Em nome de Jesus, toma posse da tua cura, porque o Senhor toca nesta hora. Obrigada, Jesus, pela tua bondade infinita. O Senhor ainda me falava sobre a palavra daquele homem coxo, paralítico. Tinha uma multidão imensa. Ele não tinha como chegar perto de Jesus. Os seus amigos, vendo aquela multidão, subiram no telhado, de
destelharam a casa onde Jesus estava e desceram na frente de Jesus aquele paralítico, porque eles sabiam que o que precisava e o que bastava era estar na presença de Jesus. Na presença de Jesus está a sua cura. Tinham várias muralhas que impediam. Tinha a muralha da multidão. Quanto mais eles gritavam, mais aquele povo dizia: se cala, se cala. Mais eles gritavam. Eles não desistiram de estar na presença do Senhor. O Senhor está curando a muitos agora, porque você também não deixou a muralha te barrar, mas você ultrapassou a muralha para estar na presença de Jesus. E você está apresentando agora na presença do Senhor essa enfermidade que o Senhor está curando, para que você possa testemunhar que foi o teu Senhor e Salvador que fez isso por ti, derrubando agora essa muralha na tua vida. Toma posse em nome de Jesus e declare pelo poder do nome dele. Amém! E o meu coração deseja te encontrar como a terra seca anseia pela chuva. Essa emoção dessa palavra, porque se não fossem os amigos daquele paralítico, ele não tinha como ter descido na presença do Senhor, ele não tinha como ser colocado em cima daquele telhado. Foram os amigos que acreditaram que Jesus podia curar ele. Toque agora nessa pessoa que está do seu lado. Pode ser que seja uma amiga que nunca desistiu de te atrair na presença do Senhor. Pode ser que seja o teu esposo, a tua esposa, a tua família esteja aqui. Pode ser que o teu marido não esteja aqui agora, mas você se abraça. E aonde você está, teu marido está, pelo poder do teu crer nesse Jesus. E juntos, olhando para Jesus que vem na nossa direção, tocando a pessoa que está do teu lado, você está apresentando. Itinho, Ítalo, você vai cantar. Você vai apresentar. Estou rezando por você. Estou rezando por você. Deus vai te fazer vencer. Estou rezando por você. Toque agora, que ninguém fique sem ser tocado. Essa tua irmã, esse teu irmão. Estou rezando por você. Os santos anjos estão tocando cada um agora. Estou rezando por você. Deus vai te fazer vencer. Deus vai te fazer vencer. Família, estou rezando por você. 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 Declara, declara pro teu irmão, tua irmã. Deus vai te fazer vencer. Estou rezando, estou rezando, canta. Estou rezando por você. Estou rezando. Estou rezando por você. Esse é o teu povo, Deus.
irmãos. Estou rezando por você. Deus vai te fazer vencer. Deus vai te fazer vencer. Estou rezando por você. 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 Deus vai te fazer vencer. Você vai pensar naquela pessoa que não está aqui agora e que depende da tua oração, que está precisando muito da tua oração. Estou rezando por você. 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 Deus vai te fazer vencer. O Senhor está tocando o coração de um homem que foi atraído a esse momento. Ele até nem compreende direito as coisas que estão acontecendo. Ele foi convocado a estar aqui. Meu filho, Deus te trouxe de volta. Deixa Ele te seduzir. É através do amor dEle que tu vai poder todas as coisas. Não escolha mais lutar sem Ele, mas deixe Ele lutar por ti. Toma posse, filho. Deus te ama. Jesus deu a vida por ti. Para hoje, neste sétimo dia, te entregar uma nova história. Toma posse em nome de Jesus. O Senhor mostra ainda uma mesa bem grande. Não são mais a descrença dos outros, o julgamento ou a palavra de maldição que chegou até a sua vida. A última palavra de Deus na sua história. Não queira mais se encaixar numa mesa, num lugar que não é para você. Tome posse que o Senhor já preparou a mesa, o teu lugar com o teu nome. Esta mesa é o teu lugar de vitória. Não se esprema para caber no lugar onde você não é querido, não é amado. Mas seja aquela que o Senhor já te fez para ser. Toma posse, filha. O Senhor te atrai e te chama pelo nome. Obrigada, Senhor, por tocar a tantas famílias nessa hora. Jesus vai liberando a cura a muitas famílias. Libertação de vícios. Vícios de muitos anos. O Senhor vai tocando agora. Estou rezando por você. Obrigada, Jesus, por tocar. Tu é misericordioso. Estou rezando por você. Obrigada, Jesus. Estou rezando por você. Deus vai te fazer vencer. Deus vai te fazer vencer. Casais estão sendo reconciliados, liberando perdão. Há muito tempo não se abraçavam, nem agradeciam por você estar ali. Ninguém é obrigado a ficar. Quem fica, fica por amor, fica porque não desiste. O Senhor está renovando essa força agora. O Senhor está te dizendo: não desista, não pare. Não desista da sua família. É exatamente através de você, vivendo comigo, que eu restaurarei toda a tua família. Você que está com a sua família, abrace agora. Dê esse abraço de Jesus. Agradeça por esta pessoa estar ao seu lado. Suportar, lutar, renunciar. Agradeça. Obrigada, Jesus, por tocar as famílias nessa hora. Obrigada por tantas curas, tantos milagres que tu realiza. Declara família. Essa casa é sua casa. Nós deixamos ela
minha casa. Minha casa é tua casa, nós deixamos ela pra você, Jesus. Essa casa é sua casa, nós deixamos ela. Sua casa, nós deixamos ela pra você. Pra quem você deixa sua casa? Pra quem, família? Jesus. Oh, aleluia, é pra ti, Jesus. Essa casa é sua casa, nós deixamos ela pra você. Pra quem, guerreiros? É pra ti, Jesus, a nossa casa. Essa casa é sua casa, nós deixamos ela pra você, Jesus. Essa casa é sua casa, nós deixamos ela pra você. Sussurrando essa casa. Essa casa é sua casa, nós deixamos ela pra você. Vai pensando na tua casa, Jesus, em todos os teus familiares, teus parentes. Essa casa. Essa casa é sua casa, nós deixamos ela pra você. Aquela pessoa que você reza muito por ela, luta muito por ela, sofre por ela. Essa casa é sua casa, nós deixamos ela. Vai entregando pra você, essa pessoa, para Jesus. Jesus. Essa casa é tua, Jesus, essa casa. Essa casa é tua casa, nós deixamos ela pra você. Você, Jesus, essa casa. Chegou a sua hora, guerreira, guerreiro. Olha só pra Jesus. A hora é agora. O ápice, o alfa, o ômega, o princípio e o fim de tudo. Erga
as suas mãos o mais alto. Essa casa chegou a hora de você consagrar e declarar que só quem reina na sua casa, na sua família, é Jesus. Está sendo destronado agora o inimigo de dentro da sua casa. Está sendo destronada a palavra de maldição. O trabalho feito, a mentira, a traição, a inveja. Levante, exército de Deus. Deve evangelizar. Família de oração. Deixamos ela pra você, Jesus. Esta casa é sua casa. Nós deixamos ela pra você. Deixamos ela pra você. É agora, filho, filha, seus dois braços. O Senhor fez o céu descer aqui. Chegou a tua hora. Você caminhou esses 7 dias, esse cerco de Jericó. O Senhor promete na sua palavra a instrução, que no 7º dia, na 7ª noite, nós daremos a volta, nós tocaremos as trombetas e as muralhas cairão pelo poder do nome de Jesus. Você agora vai profetizar diante do Rei dos Reis, o único que pode fazer essa muralha cair. O Senhor vai mostrando pessoas que não estiveram aqui durante esses 7 dias, mas que chegou na reta final. O Senhor te atraiu, você está aqui. O Senhor vai me mostrando uma mulher que diz: mas meu Deus, parece até que a minha fé não importa, não funciona. Senhor, eu estou contigo, eu te busco. Mas olha a minha família, Senhor, ela não se converte. Será que a minha entrega de vida não importa? Que conversão é essa minha, Senhor? A minha família não se converte. Filha, o Senhor manda dizer para o teu coração: ai da tua família se você não tivesse sido erguida por Ele. Exatamente porque você foi erguida na tua casa, que toda a tua família está em processo de santificação. Porque você clama, porque você pede, porque você se dobra, porque você jejua. É porque você clama que tua família tem jeito em Deus. O Senhor entrega essa palavra poderosa, renovando as tuas forças. E não escute mais os conselhos vãos do encardido. Só escute a Jesus. É agora, família amada. É com toda a sua fé. Erga você também que está em casa. Se você pode, se ajoelhe em casa agora. Pelos meios de comunicação, TV Evangelizar, redes sociais. Quem está aqui presencialmente, não importa onde você está, não importa, o Senhor toca. E você vai repetir comigo, em um só coração, em uma só voz: Jesus, Jesus, eu te consagro, eu te consagro a minha vida, a minha vida, me reveste com
graça, a minha maior graça é ser ressuscitada. É ser ressuscitada nesta noite. Nesta noite. Eu quero uma fé nova. Uma fé nova. Eu quero plantar gratidão. E colher milagres. Jesus. Eu te consagro. Nesta hora. A minha família. A minha casa. E te suplico. Faz cair. As muralhas. Do vício. Da descrença. Da trombeta, nós vamos agora levantar o nosso clamor, com seus braços ainda estendidos, clamor de vitória, entregando a sua família. Escute, solte a sua voz. Nós vamos ouvir o clamor da vitória sobre a nossa saúde. O Senhor curando você. Aleluia. Nós vamos ouvir o clamor da libertação sobre os vícios, álcool, drogas, cigarro e outros tantos vícios. Nós vamos ouvir o clamor, nós vamos ouvir o soar das trombetas, declarando vitória sobre a vida matrimonial. Aleluia. Nós vamos ouvir o soar da trombeta, o clamor da voz de Deus sobre a vitória, dando vitória sobre o câncer, sobre a depressão e doenças desenganadas pela medicina. Aleluia. Nós vamos ouvir o soar da trombeta dando vitória sobre sortilégios. Quando nós depositamos esperança em uma fé vazia, buscamos em lugares errados e não no Senhor Jesus, receba esta libertação ao soar desta trombeta. E o grande soar da trombeta,
dando a vitória para todos nós, dando conversão, vida nova, vida ressuscitada. Agora vai ao fundo aqui do nosso espaço, do nosso teatro, para nós termos neste momento a queima dos pedidos, enquanto nós vamos receber a bênção do Santíssimo, nós vamos receber a bênção da vitória. Estenda seus braços e repete essa oração comigo: me abençoa, Jesus. Me abençoa, Jesus. Eu preciso desta bênção, Jesus. Eu preciso desta bênção, Jesus. Eu vou levar esta bênção, Jesus. Eu vou levar esta bênção, Jesus. Tão sublime. Tão sublime. Deixes o pão, aleluia. Que contém todo sabor, aleluia. Oremos, ó Deus, que neste admirável sacramento nos deixasse o memorial de vossa paixão. Concedei-nos tal veneração pelos sagrados mistérios do vosso corpo e do vosso sangue, que experimentemos sempre em nós a sua eficácia redentora. Vós que viveis e reinais
pelos séculos dos séculos. Amém. E tudo aquilo que você quer externalizar diante do Senhor, fotografias, peças de roupas, documentos, carteira profissional, medicamentos, exames médicos, receitas médicas, a chave da sua casa, do seu veículo, possamos neste momento apresentar com piedade, com devoção. Vamos receber esta bênção especial de vitória. Bendito seja Deus, bendito seja o seu santo nome. Bendito seja Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito seja o nome de Jesus. Bendito seja o seu sacratíssimo coração. Bendito seja o seu preciosíssimo sangue. Bendito seja Jesus Cristo, no santíssimo sacramento do altar. Bendito seja o Espírito Santo Paráclito. Bendita seja a grande Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita seja a sua Santa Imaculada Conceição. Bendita seja a sua gloriosa Assunção. Bendito seja o nome de Maria, Virgem e Mãe. Bendito seja São José, seu castíssimo esposo. Bendito seja Deus nos seus anjos e nos seus santos. Deus e Senhor nosso, protegei a vossa igreja, dai-lhe santos pastores e dignos ministros. Derramai as vossas bênçãos sobre o Santo Padre, o Papa, sobre o nosso arcebispo e seus bispos auxiliares, sobre o nosso pároco e todo o clero, sobre o chefe da nação e do Estado, e sobre todas as pessoas constituídas em dignidade, para que governem com justiça. Dai ao povo brasileiro paz constante e prosperidade completa. Favorecei com os efeitos contínuos da vossa bondade o Brasil, esse arcebispado, a paróquia em que habitamos, a cada um de nós em particular e a todas as pessoas por quem somos obrigados a rezar ou que se recomendaram as nossas orações. Tende misericórdia das almas dos fiéis que padecem no purgatório. Dai-lhe, Senhor, o descanso e a luz eterna. Amém. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo! Para sempre seja louvado! Viva Jesus! A vitória é! A vitória é! Deus está aqui nesse momento, sua presença é real em meu viver. Entregue sua vida e seus problemas. Fale com Deus, Ele vai ajudar você. Agradece o teu Jesus, família. Deus
Mestre trouxe aqui para aliviar os teus sofrimentos. Fazer você chorar, mas Deus te quer sorrindo. Mas Deus te quer sorrindo. E é com essa alegria, com esse clima de vitória, porque de fato somos vitoriosos nessas 7 semanas de batalha, já prenunciando a nova série No Poder do Espírito Santo. Então quero convidar você, a partir de segunda-feira que vem, 7 semanas de cura e avivamento, com muitas participações: Padre Douglas Pinheiro, Irmã Zélia, Álvaro e Daniel, Padre Marlon Lúcio e muito mais. Noite de Louvor, o maior grupo de oração da TV brasileira. Obrigado pela sua companhia. Eu te espero na próxima segunda-feira. Deus te abençoe. Vencemos no poder da oração. E ainda se vier noite traiçoeira, se a cruz pesada for, Cristo estará contigo. O mundo pode até fazer você chorar, mas Deus te quer sorrindo.